operação deflagrada na manhã desta terça-feira aqui na cidade de Sorriso. A equipe da Polícia Civil de Sorriso esteve à frente dessa operação em que o alvo principal seriam executores de uma facção criminosa. O delegado Paulo Brambila fala a nossa reportagem sobre esta operação. Foi deflagrada hoje uma operação aqui pela Polícia Civil, né, principalmente no combate aos crimes de assassinato ocorrido aqui na cidade. A DHPP estava investigando já um grupo formado ali no bairro União, destinado a cometer assassinatos de rivais ou dissidentes de uma organização criminosa aqui na cidade de Sorriso. Então essas pessoas foram identificadas e hoje foi dado cumprimento a esses mandados de prisão preventiva e também mandados de busca e apreensão em algumas residências aqui na cidade. Quantas pessoas foram presas? Foram presas 5 pessoas a princípio, cumpridos os 2 mandados de prisão, e uma residência foram localizadas diversas cestas básicas da facção criminosa destinada a ganhar o apoio da população local. Essas cestas básicas foram recolhidas aqui à delegacia de polícia e posteriormente serão doadas. Qual era o papel dessas pessoas? O papel dessas pessoas, na verdade, pela investigação, é que eles seriam um novo grupo formado para executar assassinatos aqui na cidade, a mando da organização criminosa. Houve um confronto de vocês? Não, são pessoas daqui da cidade de Sorriso mesmo, especificamente do bairro União. Delegado, houve um confronto, uma pessoa foi baleada, o que que aconteceu? Sim, do cumprimento desses mandados de prisão preventiva, um dos sujeitos estava em poder de uma arma de fogo e reagiu à guarnição policial e foram efetuados 2 disparos de arma de fogo a fim de que fosse cessada a agressão injusta. Logo de pronto foi chamado o corpo de bombeiros no local. O rapaz foi conduzido ao hospital e nós esperamos maiores informações. Armas e munições apreendidas? Sim, foi apreendida uma arma de fogo, essas cestas básicas da organização destinada a ganhar simpatia local, bem como cumpridos esses mandados de prisão.